Olá, gente, aqui em Tijuca, centro da cidade. Aproveita e vem me visitar. Caíto Móveis Decoração, com toda a linha de planejados. Oi, em Tijucas está acontecendo uma situação que vem despertando a atenção dos comerciantes. Um casal bem vestido está tentando aplicar golpes na região. Só que com um detalhe, este casal já foi visto aplicando golpes em outras cidades. Inclusive, câmeras de monitoramento de algumas lojas flagraram estes dois roubando as lojas. E em Tijucas, alguns comerciantes conseguiram identificar. Nós vamos falar com o Elson Lopes, que ele está nas ruas de Tijucas, próximo a alguns comércios onde aconteceram essa tentativa de furto deste casal. E ele vai dar mais detalhes sobre esta situação. Elson, bom dia, tudo bem? Este casal aí está tentando aplicar golpes em Tijucas, não é? Bom dia, Júnior. Bom dia a você, internauta, que acompanha o Primeiro Clique. Realmente, Júnior, isso aí que aconteceu. Esse casal aplicou golpes em comércio de Balneário Camboriú. E ontem, quarta-feira, esse casal esteve em algumas lojas do comércio de Tijucas. Após as imagens que foram divulgadas pela loja de Balneário Camboriú, os comerciantes de Tijucas os reconheceram. Pois é, Elson, mas como é que esse casal está agindo? Sim, Júnior, é um casal aparentemente bem vestido, eles chegam na loja como qualquer um casal normal que vai fazer uma compra. E o incrível é que eles chegam até a efetuar a compra, para que os comerciantes não suspeitem de que eles estão aplicando golpes. Elson, você tem alguma informação se eles já aplicaram ou conseguiram aplicar golpes aqui no município? Em Tijucas não se tem o relato de que eles conseguiram aplicar o golpe. Pelo visto, as lojas de Tijucas estão atentas a esse tipo de crime. A polícia já está sabendo disso? Eles já têm informação e as características desse casal? Já tem conhecimento desses vídeos que foram gravados em lojas da região? Os comerciantes estão, inclusive, passando as informações para a nossa equipe, para fazer com que essas informações cheguem também à Polícia Militar e à Polícia Civil. Realmente, este material tem que ser levado para o conhecimento da polícia. Se eles ainda não têm esse conhecimento, a reportagem vai assumir este papel, esta responsabilidade de encaminhar até a Polícia Militar estas imagens e também as características desse casal para que eles possam ser investigados, já que alguns lojistas estão reclamando que eles estão aqui na região tentando aplicar golpes. Ainda bem que ninguém caiu nesse golpe e é bom os comerciantes ficarem em alerta.